Pablo, o cara sai impune. O cara saiu impune. A festa tá lá fora agora. Eu quero entrar também. Vender Mauro Ladrão, vagabundo! É aqui, seu ladrão, vagabundo! Ô, guerra! Você é mal, agora a casa passa uma mensagem de impunidade. É, criou, né, uma jurisprudência que pode fazer rachadinha. Pelo que se vê, como é que não admite um deputado ser investigado quando ele mesmo em áudio fala da rachadinha? Agora ele é o rei do rachadão.